Boa tarde. Estamos ao vivo, ao vivaço pela TV Tony Bahia Notícias, a TV mais perto de você. Hoje é segunda-feira, dia 29 de outubro de 2018. Está no ar o programa Momento Esportivo. Boa noite a você. Obrigado a você que está aí em toda a região, Xorroxó, Rodelas, Abaré, Macururé, Sansaité. Obrigado, meu povo de Pernambuco. Aquele abraço. Estamos ao vivo, ao vivaço. São 17 horas 44 minutos. Está no ar o programa Momento Esportivo com Tony Bahia. A TV Tony Bahia apresenta Momento Esportivo. Momento Esportivo. Um resumo das principais notícias esportivas da região. A partir de agora, com Tony Bahia. A partir de agora comigo, eu daqui, você dali, estamos ao vivo, ao vivaço. Hoje tem muitas informações do esporte amador. Vamos falar do futsal de Belém de São Francisco, futebol de Cabrobó, futebol de Abaré, Icozeira, Itacuruba. Alô, alô, povo de Rodelas, Bahia. Teve jogo lá na cidade de Rodelas, torneio de futsal. Até agora não chegou aqui as informações para a gente aqui da TV Tony Bahia Notícias. São 17 horas 45 minutos. Depois do intervalo voltamos com tudo isso e muito mais. Casa das Placas. Fabricamos as melhores placas para veículos e motos da cidade. Venha nos visitar. Estamos localizados na Rua da Lagoa, número 135, no bairro João 23, centro de Juazeiro, Bahia. Se preferir, ligue 75-3611-6155. Walter Ramos e Wagner Fonseca esperam por você. Rodelas agora tem a farmácia Danfarma. Você que procura os melhores medicamentos com o menor preço da cidade. A farmácia Danfarma tem. São medicamentos éticos, genéricos e similares. Com quem verdadeiramente entende do assunto. Além de produtos higiênicos, perfumaria, fraldas descartáveis para crianças e adultos. Leite para recém-nascido e muito mais. Num ambiente climatizado. Farmácia Danfarma. Cuidando da sua saúde com qualidade. Telefone 75-3285-2617, na Rua Saturnino Rezende, no centro de Rodelas, Bahia. Farmácia Danfarma. Em Cabrobó você tem Shopping Cell, o shopping do seu celular. Sempre com muitas novidades, grande variedade e promoções exclusivas. Além de termos os melhores preços, temos ainda a maior facilidade. A Shopping Cell aceita todos os cartões de crédito e ainda temos o cartão Fidelidade, onde na oitava compra feita na loja, você ganha um super brinde. Confira as nossas novidades em película de vidro, película preta, película de gel e a película emborrachada, indicada para celular com visor curvado. Temos a nova linha de caixa de som e fone de ouvido da JBL, caixa amplificada, caixa de som para moto, caixa para computador, pendrive, cartão de memória, conversor digital, aparelho celular, tablet, roteador portátil, controles universais para som, TV, controles para ar-condicionado e controles automotivos, cabos para computador, relógios, bonés, óculos solares e ainda a mais completa linha de cabos para todos os tipos de celulares. A Shopping Cell é o shopping do seu celular. Avenida 7 de Setembro, no centro de Cabrobó, próximo à loja Center Móveis. Telefone WhatsApp 879-9921-0388. Shopping Cell, o shopping do seu celular. Pousada
Cabra Beleza. Aqui você encontra conforto, higiene e segurança. Para seu conforto, disponibilizamos de 24 quartos, 22 com ar-condicionados, 2 com ventiladores, sendo 18 quartos de solteiro e 7 de casal. Chegando em Shopping Shop, venha nos visitar. Estamos prontos para garantir a sua hospedagem. Estamos localizados na rua Rui Barbosa, número 386. Ou ligue para o telefone e garanta sua hospedagem. 75-3477-2172 ou 75-99-25-9565. Organização Mário e Nilza. A TV Tony Bahia apresenta Momento Esportivo. Momento Esportivo. O resumo das principais notícias esportivas da região. A partir de agora, com Tony Bahia. 17 horas 49 minutos. Estamos ao vivo, ao vivaço. Eu mando um abraço a todos de Camaçari, na Bahia. Obrigado, Marineide Alves. Ela diz boa tarde, meu amigo. Que Deus abençoe sempre o seu trabalho. Obrigado, Marineide Alves, irmão do meu amigo Joãozinho da Saudosa Irene. Muito obrigado ali a Marineide e a todos ali de Camaçari. Estamos ao vivo, ao vivaço. São 17 horas e 50 minutos. Olha, teve muito esporte amador pela região. Vou diretamente para a cidade de Cabrobó. O time da União, do União Trucá e Sem Terra, irão decidir a grande final do Campeonato de Futebol de Bairros 2018. Próximo dia 10, às 15h30 de novembro, 10 de novembro, 15h30, ali no Estádio Municipal de Cabrobó, a grande final do Campeonato de Bairros 2018. De um lado, União Trucá, o outro, Sem Teto. Já na cidade de Belém de São Francisco, aquele abraço ao Pingo, com as informações do esporte ali, do futsal, Copa Amigos do Esporte, 17 horas e 50 minutos. Na cidade de Belém de São Francisco, na quadra Tiazita, houve 3 jogos pela última rodada da primeira fase da Copa Futsal, Amigos do Esporte. No Sub-15, Cabrobó Nova Geração venceu por 3-2, a Escolinha WS no feminino, 2 jogos. Seleção de Itacuruba, 5. Cabrobó, Nova Geração, apenas 2. Salgueiro, 4. Cabrobó, União de Bairros, também 4. São 17 horas e 51 minutos. Eu mando um abraço a todos ali que faz a faculdade FACESP, Faculdade ali Ciências Exatas, Humanas Exatas do São Francisco. Obrigado, Dr. Renan e Dr. Joaquim. Até o Telecom, muito obrigado a vocês aí. Pousada Veneza, conforto, higiene e segurança. Mari Nilza, na cidade de Xoxó. E falar na faculdade FACESP, vem aí o vestibular 2019. Já está aberta as inscrições, vai até o dia 16 de dezembro. Aqui tem fisioterapia. Muito obrigado a vocês. Central Bordados, na cidade de Petrolina. Um abraço aí ao Fabrício Bordados. Muito obrigado a você. Obrigado também ao pessoal da farmácia Farmaforte, a Macururé. Obrigado, George. Obrigado a você que também é cliente da Farmaforte, que está localizada ali na Praça Municipal, número 12, no centro de Macururé, Bahia. Obrigado também ao pessoal do supermercado Machado Euclides, cidade de Xoxó, aquele abraço. E fala em Macururé, eu mando um abraço ao pessoal ali da Academia Focus. Muito obrigado a você. Quer comprar medicamento? Medicamento tem na farmácia Reis. Obrigado, Célia. Fica ali no centro da cidade de Xoxó. Farmácia Reis parabeniza os aniversariantes do dia, em especial clientes e amigos. Aeróbica Saúde, Gin Saúde, Geração Saúde, Verundina, aquele abraço, Xoxó Bahia e também aqui na Barra do Tarraxio. Supermercado JMT, o rei da economia. Obrigado a você, Mário e a Nilza. Farma Nova,
a saúde em seu lar. Xoxó Bahia. São 17 horas 53 minutos. Estamos ao vivo, ao vivaço. Já falando ainda aqui no Pernambuco, na cidade de Itacuruba, houve dois jogos pela abertura da primeira rodada do Campeonato Municipal de Futebol Edição 2018. Na primeira partida, o time do Pancará venceu por 2-0 a equipe da Ingazeira, Grêmio da Ingazeira. Na segunda partida, a equipe do Palmeira venceu por 3-1 a equipe do Compare. O Compare não se encontrou em campo, perdeu. Júnior Marrocão aí, uma grande atuação. Muito obrigado, Damião Santos, ele que faz parte da organização ali daquele campeonato. São 17 horas e 54 minutos. Estamos ao vivo, ao vivo. Mais 50 Pousada Veneza. Aqui você encontra conforto, higiene e segurança. Para seu conforto, disponibilizamos de 24 quartos, 22 com ar-condicionados, 2 com ventiladores, sendo 2 um quarto de solteiro e 7 de casal. Deixar o shopping, vem nos visitar. Estamos prontos para garantir a sua hospedagem. Estamos localizados na rua Rui Barbosa, número 386. Ou ligue para o telefone e garanta sua hospedagem. 75-3477-2172 ou 75-99-25-9565. Organização Mário e Nilza. A TV Tony Bahia apresenta Momento Esportivo. Momento Esportivo. O resumo das principais notícias esportivas da região. A partir de agora, com Tony Bahia. 17 horas e 55 minutos. Obrigado aí ao Hélio Fernandes. Que voz do Hélio. E vem aí o troféu Garota Itacoatiara 2018. Obrigado a Aline Rayane, uma das organizadoras ali da Garota Itacoatiara, município de Rodelas, Bahia. 5 garotas vão ali decidir um prêmio de a garota mais bonita daquela agrovila. Muito obrigado a você. Para encerrar nosso programa, no município ali de Abaré, Bahia, no povoado da Icozeira, houve apenas uma partida válida pelo Campeonato de Futebol 2018. A equipe de Xoxó venceu o time do Atlético de Abaré por 3-1. É o Atlético de Madrid, que o Murilo Bahia defendeu aí, se eu não me engano, no ano passado. Portanto, Xoxó venceu por 3-1 o Atlético de Madrid, ali da cidade de Abaré, Bahia. São 17 horas e 56 minutos. TV Tony Bahia Notícias, ao vivo, ao vivaço. Amanhã estaremos de volta com mais um programa Momento Esportivo. Amanhã tem o Bel Moral. Bel ficou de mandar as informações hoje, mas não chegou até agora aqui. São 17 horas e 57 minutos. Estamos ao vivo, ao vivaço, encerrando o programa Momento Esportivo.